Fala galerinha, beleza? DJ Gamer Play na área mais uma vez. Galera, lembra que eu tinha falado com vocês que o carro socado, acho que eu falei, não sei se eu comentei no vídeo, eu não lembro agora, mas ele tinha sumido da Play Store e ele voltou. Olha a atualização nova, gente, ficou muito show. Olha essa saveira com esse paredão, foda. Então vamos lá jogar, vamos ver como ficou esse jogo, né, gente? Eu instalei ele ontem, eu joguei ele só um pouquinho, mas ficou top, top. Tem carro novo, tem moto, carro novo, mas moto é aquelas mesmas motos. Ele só tirando a Hilux, né, cara? Eu acho que eu podia ter deixado a Hilux. Ó, motos. O Next é tudo pra... Meu Deus do céu. O negocinho chato isso aqui. Ó, os modos. Tem a Falco, a Fan, Hornet 2012, Pop 100, Meiota, XRE, XJ e E800. Eu vou tentar trazer a Pop 100 depois. Os carros, vamos ver aqui, ó. Carros especiais. Tem um Camaro, Celta, Gol G5, Golf, Monza, Gol G4. E aqui tem os outros carros. Tem a Palio, Saveiro Cross, Saveiro Quadrada, Silverada, o Sonata, Voyage. Eu vou pegar Sonata. Eu vou tentar pelo menos trazer dois carros nesse vídeo. Eu vou tentar. E a última eu faço com a moto. Nossa, mano do céu. Ó, como vocês já podem perceber, o mapa tá mudado. Na ref. Ó, aqui é a agência, onde a gente já sai. Vou modificar o carro. Será que vai raspar? Será que vai raspar? Aí raspou. Pô, não tá nem tão baixo, gente. Ai, mentira.
É, galera, o Sonata ficou ou não ficou pesado? Vamos ver aqui uma música aqui. Desafiar você, vai ter que dançar. MC Sapão, featuring DJ Detona. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa, que na balada é a rainha da dança. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa, que na balada é a rainha da dança. Então pode se preparar. Vou pedir pro DJ soltar um som de chamar. A batida é empolgação, ela desce, vai até o chão. É a mistura do eletro e o tamborzão. Você diz que é bom, então vai, então vai, então vai. Quando ela mexe, então desce, então desce. Esse aí ela acaba comigo, já provoquei também de estilo. Quando empina e faz um quadradinho. Rebolando ela desce, desce. Esse aí ela acaba comigo, já provoquei também de estilo. Quando empina e faz um quadradinho. Rebolando ela desce, aí ela acaba comigo, já provoquei também de estilo. Quando empina e faz um quadradinho. Vou desafiar você. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa, que na balada é a rainha da dança. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa, que na balada é a rainha da dança. Então pode se preparar. Vou pedir pro DJ soltar um som de chamar. Esse é informação, ela desce, vai até o chão. É a mistura do eletro e o tamborzão. Você diz que é bom, então vai, então vai, então vai. Quando ela mexe, então desce, então desce. Esse aí ela acaba comigo, já provoquei também de estilo. Quando empina e faz um quadradinho. Rebolando ela desce, não desce. Esse aí ela acaba comigo, já provoquei também de estilo. Quando Ih, empina bugou. e faz um quadradinho. Rebolando ela desce, não desce. Esse aí ela acaba comigo, já provoquei também de estilo. Quando empina e faz um quadradinho. Galera, esse foi o primeiro carrão aí, ó, que nós trouxemos. Vamos fazer o segundo aqui.
Valeu, galerinha. O vídeo foi esse. Fui.